Olá, Paulo Miag falando para a Rádio e TV Nikkei Rede Social, nossos parceiros no mundo inteiro. Hoje estamos com o Bon San, que ora sempre nos protege. Obrigado, arigatô. Meus amigos, a crítica é sempre necessária para corrigir ações ou falhas de comportamento ao nível cotidiano ou público, né? Por exemplo, se um familiar está consumindo drogas, cometendo crimes, ou se gestores públicos estão prejudicando a população, a crítica é mais do que necessária, bem-vinda, é justa, né? Desde o início de 2019, com o início desse governo, criticamos aí a velha mídia por ataque sem fundamento, sem nenhuma razão, ao eleito pelo voto popular de então. O objetivo era claro, foi desgastar o presidente e tentar derrubá-lo por óbvios motivos comerciais ou financeiros. Né? Então, assim a velha mídia perdeu a credibilidade, perdeu assinantes, anúncios, ficou magrinho, né? E agoniza agora. Por isso que a nossa Abelhinha Hat diz que, agora, nessa semana, surpreendentemente, o tom desses jornalões da velha mídia mudou, né? Segundo o Estadão, aspas aí, hein? Os supremos ministros, né, estão aí, tornaram-se um partido político, não é? Militante, tentando derrubar de qualquer maneira o presidente. Tá aí, tá óbvio, né? Tá aí, prende gente, persegue político, prende mais, aí faz tudo, né? Do jeito que eles querem. Isso é coisa que o Estadão está falando, não sou eu não, viu? Agora a pergunta é óbvia. Por que eles mudaram assim tão de repente? Tem coisa aí, pessoal. É, tem coisa aí, prestem atenção. A verdade vai ser descoberta e vai ser aí para bem breve, viu? É, mas nesse final aí mandamos um grande abraço. Para quem? Para Maria Uehara, perdão, de Guatapará, grande colônia lá. Shoji Nomura, ex-presidente da JCI. Harue Uehara Guskuma, de Boituva, interior de São Paulo. Abraço da nossa maneca, né? Dê uns likes e compartilhamentos para que a gente atinja 200 mil inscritos. Bom dia e até a próxima.